são isso, a cachoeira onde está, tudo alagado, muita água. Aqui é a estrada onde vamos para o sítio. Está essa imensidão de água. Gente, é muita água. Observem como está a cachoeira. Encheu muito esse ano. Olha lá, não é aparecer. Pessoas estão ilhadas, não conseguem passar. E é isso, gente. É chuva demais aqui no Nordeste.